preciso de reforços. Unstoppable. Melhor amigo e melhor assistente. A gente ganhou! Ron, olha os caras que você detonou. Ron, detonou de novo! Acho que o Dementor não esperava isso. Oh! Ah! Ah! Ok, posso ter exagerado. E não importa qual é o problema, eu venho é só chama. Quem possa ir bom? Então, qual é o problema? Chama, liga, chama tua amiga.